o tema vacina dentro de uma RPI ele é fundamental desde sempre né a gente lembra aí que a gente tem campanhas anuais é, para influenza para pneumo que são é, doenças é, perigosas né para idosos institucionalizados a gente tem que lembrar que os ah, colaboradores e funcionários de uma RPI ah, são são é muito necessário, né, que, que todos sejam vacinados. Né? A carteira de vacinação tanto para os residentes usuários quanto para os colaboradores é ouro, né? Então, e veio é, agora, né? É, a gente está com a possibilidade da vacinação para a COVID. Então, assim, eu acho que internamente a gente reforçar, né, aproveitar esse momento e reforçar a importância das vacinas como um todo é, e desta vacina, destas vacinas que, que estão disponíveis é para a gente aqui no Brasil. É, a gente o tempo inteiro né ter a responsabilidade da informação correta e segura e o entendimento fundamental né de que é, vacinar o indivíduo né ele, a cada indivíduo vacinado a comunidade ganha né que a, a, o direito coletivo à imunização neste momento ele se sobrepõe ao direito ao anseio individual, né? É, então a gente tem que lembrar disso, assim, cada um que é vacinado entrega à comunidade a possibilidade é, da imunização Comunitária, né, da, da, da imunização de todo mundo. E lembrar que a vacina, gente, ela é mandatória. Né? E duas doses são mandatórias. Né? A grande maioria aí, eu acho que todas as vacinas que estão no Brasil, é, são de duas doses. Então, não adianta falar, ah, tomei a primeira dose, estou imunizado. Até porque a gente sabe que a imunização, ela começa a ficar mais. É importante, não sei se esse é o termo correto, 20 dias depois da segunda dose, né? Então é fundamental que as duas doses sejam é, feitas, aplicadas, né? Ah, e que é isso, né? E que a, a vacina, ela não é uma varinha de condão, né? Ela não é um passe de mágica. Ela veio, ela é mais um, né? É mais uma, mais uma possibilidade forte, né? que a ciência nos traz, mas que ela não veio substituir nenhuma outra, ela veio se somar, né, às medidas preventivas já estabelecidas que devem ser continuadas, já estabelecidas como como é, fundamentais e, de, e, e que funcionam, né? é, então o uso de máscara continua, a higienização das mãos continua, a não aglomeração, ao iso, né, o distanciamento social, né, eles precisam ser mantidos. Então, é, a preparação interna é, da, numa IRPI para a campanha de vacinação me parece que passa por essa, essa conversa aí. Toda né de, de, de conscientização da importância da vacina e de manutenção de todas as, as medidas preventivas para o espalhamento para que se evite o espalhamento é, do vírus. Né?